E aí, pessoal, beleza? Naito aqui e mais um episódio de Legend of Dragoon, né? Começando aqui o capítulo 2, né? CD2. E aí, o danadão aí, ó, né? O cara que a gente vai perseguir agora. Capítulo 2, Platinum Shadow, né? A sombra de platina ou algo do tipo, a sombra prateada, alguma coisa assim. Já faz referência a ele, né? Que anda tudo de preto e cabelo prateado. E tá aí o nosso grupo. Agora esse aqui é outro país, outro continente, tá? O Albert não é rei aqui. Até vai ter um diálogo aí sobre isso. E agora a gente vai fazer o seguinte: essa cidade aqui é dividida em duas partes. Ela tem essa parte da cidade e tem a parte do castelo. O castelo não dá pra ir ainda. Então a gente vai fazer a parte da cidade, beleza? Uma curiosidade que você pode vir aqui, ó. Você passa nessa ponte, né? Aí vai ter uma discussão aqui, ó. A China fala que ela sente o cheiro do oceano, no rio, né? E o Hastil fala que é porque tá perto do mar, né? Então a água do oceano, ela, com a maré, ela invade a água do rio, né? Então mistura o cheiro, né? Aí o Dart vai ali ver que o nome da ponte é Claire. Claire é ponte da Claire, né? Claire Bridge. Aí é o mesmo nome da mãe dele, né? Aí o Hastio, ó, é o mesmo nome da minha filha fugitiva. Ela é Claire também, né? Será alguma conexão secreta entre nós, né? É, isso é possível? Será apenas uma coincidência? Isso é impossível, é uma mera coincidência, diz a Rose, né? Aí o Albert já vem pra estragar tudo, né? Apesar, olha lá, ele fala que no continente tem 1 milhão de pessoas, e dessas 550 mil são mulheres, de acordo com as estatísticas reais, né? Vamos dizer que 4% de todas essas mulheres se chamem Claire. Então, é só um ponto de vista, né? Mas é difícil ser uma coincidência, ser a mesma pessoa que tem o nome ali, né? Isso é só é só uma brincadeirinha do jogo mesmo, por causa do da ah, daí o Albert até faz uma comparação, né? A feição, o tamanho da cabeça, tal, não é parecido, então não tem como eles serem parentes, né? É porque geralmente jogo de RPG você acaba descobrindo, né, que alguém é seu parente, algum personagem que se junta ao grupo de forma misteriosa tem alguma ligação. É só uma zoeira do jogo, tá? Então, vamos lá, vamos começar a caçar Stardust. Lembrando que se você terminou o CD1, você tem que ter 20 Stardusts, que é o CD1. Então vamos começar aqui, ó. Se não me engano, aqui tem um. Ó, então pegamos o primeiro Stardust aqui. Então estamos com 21. Aqui vai ter a loja, né? Vamos entrar aqui, que loja que é? Loja de armas. Loja de armas, você vem aqui nessa partezinha aqui, ó. E mais um Stardust. Estamos com 22, né? Deixa eu dar uma olhada aqui se tem alguma coisa boa. Shadow Cutter para Rose. E a Chainmail. Não tem nada que compense comprar, pelo menos eu acho que não, tá? Mas se você estiver se sentindo fraco e estiver achando um pouco de dificuldade no jogo, você pode comprar aí que, né, ajuda. Mas se eu não me engano, a gente vai acabar pegando algum item parecido, se não pegar o mesmo, né? Por aí. Esse jogo tem muito disso. Você pega os itens em dungeon, com esse item que você acha na cidade. Então não compensa muito. Aqui é uma loja de gemas, né? Aí, se eu não me engano, acho que tá aqui, ó. Não. Aqui, ó. Mais um Stardust, né? E essas gemas, eu vou até conversar aqui que eu não lembro direito o que é. Mas, olha lá, são acessórios, né? Aí cada um faz um negócio. Tem o rubi, ó, que é o da. Acho que a gente já tem alguns. Safire, Emerald, né? Então, ó, pra MP, SP, né? Então, fica à vontade de se comprar. Eu recomendo guardar o dinheiro.
Guarde dinheiro, que dinheiro é um caso sério nesse jogo. Tá, agora eu ia para outra loja ali, mas vai ter uma cena aqui primeiro. Então a gente tem que passar por essa cena aqui. A gente vai conhecer a princesa, uma das princesas, né? Aí, ó. Você pode reparar também que a cidade era toda decorada assim com coisas de estrelas, assim, planetas, né, luas, coisas de astronomia, né? A cidade é famosa por isso. Ó, tem pintado no chão. Ó, os caras saíram correndo, né? Falaram: "Ah, princesa, corram, não sei o quê." E ela chegou, ó. Tá brava já, chegou nervosa. Eu ouvi alguém dizer: "Chute! Quem disse isso?" Lá, o povo tem medo dela, né? Isso tem a ver com algumas coisas que vão acontecer. Eu sou a princesa desse país. Você tem. Seria ótimo. Isso é ótimo pra mim, né? Ó. Aí chega uma mulher aqui que ela tá grávida. Ela fala assim: "Com licença, sua majestade. Eu gosto do seu nome. Eu poderia colocar no meu filho, na minha filha que vai nascer?" "Não pense nisso. Que diabos você está pensando? Que diabos é isso?" "Oh, não. Eu não gosto. Para de chorar." "Ah, meu marido morreu. Os bandidos mataram ele. Meu bebê é a única esperança que eu tenho. É a única, né? Bandidos? Hum? Você me aborrece. Vou embora." Falou em bandido, ela ficou meio chateada, foi embora, né? Então, deixa quieto. Deixa quieto, deixa pra lá. Pessoa, né? A personalidade dessa princesa. Ele ouviu dizer que ela era muito doce. Mas, né? Parece que foi só um sonho. Vamos entrar aqui na outra loja. Se não me engano, aqui deve ser loja de item. Eu acho que vai estar por aqui, ó. E mais um Stardust. Oh, que beleza, hein? Quantos que já tem? 24, beleza. Dois Stardust não dá para pegar, tá? Que estão no castelo. Dá uma olhada aqui na loja. Healing Potion, Breezing. Compra o que estiver faltando, né? Precisando de alguma coisa aí. Não, vou comprar. Vou comprar dois potions aqui, vai. Às vezes falta, né? Às vezes precisa. Difícil precisar, só o batalha é muito difícil mesmo, mas, né? Igual o último que teve. Bom, agora aqui. Deixa eu ver. Agora que você pode vir aqui em cima. Só por curiosidade, né? Você vem aqui, ó. Pra admirar o mar. Olha lá, dá pra ver um recife de coral, tal, não sei o quê. O guarda não vai deixar passar, então dá pra gente ir ali em cima ainda. Então vamos pra cá. Aqui é clínica, né? Dá uma olhada aqui. O objetivo não é aqui, mas, né? Não custa nada dar uma olhadinha pra gente ver. Tem nada, né? Aqui é a clínica, se você tiver com algum status, alguma coisa assim, né? Na outra porta ali é onde cura, e aqui é onde você conversa com as pessoas, né? Geralmente essas clínicas têm os pacientes ali. Voltando aqui para outra tela, aqui vai ter a hospedaria, tá? Que não tem nada. E a gente tem que entrar aqui, ó, nessa escada. Tá? Aí aqui a gente vai encontrar mais um Stardust. Certo? Fechando 25 Stardusts. Aí tem que falar com essa menina aqui, ó. O negócio é vir conversar com ela. "Bem-vindo. Você fez um bom caminho? Você voltou, né? Tal. Fez uma boa viagem?" Ela gosta de jogar conversa fora, né? Então vamos lá, ó. Já armou a roda aí. Agora ela vai falar um monte de coisa. Aí é o seguinte, ela vai explicar da cidade.
Aí, ó, você é interessado em ouvir? Não, você é daqui, né? Ela perguntou. Você é de fora, né? Aí você responde que sim, né? Ela fala, ah, eu sabia. Assim que eu vi vocês, né? Eu vi que vocês não são daqui, porque suas roupas são diferentes, né? Tem um cheiro exótico. Tá certo. Você chega na cidade, a pessoa já chega te cheirando. Tá certo mesmo, né? Bom, aí ela fala aquilo que eu tava falando das estrelas, né? Que a cidade é cheia de monumentos de estrelas, tal, porque é uma cidade que cultua, né, a astronomia, e tudo é regido por isso, né? Por estrelas, né? Por caminho, por constelações, tal. Isso que dita mais ou menos como se fosse a religião desse país, né? Lá, daí os dois começam a conversar ali, cochichar. Ela fala: o que vocês estão cochichando aí? Hã? Estão interessados em saber mais da estrela? Você pode colocar aqui sim ou não. Vamos colocar aqui sim só pra falar mal um pouquinho, né? Ah, verdade? Ah, eu amo falar sobre estrelas com as pessoas. Que bom, né? Se ela falasse com animais sobre estrelas, seria meio estranho, né? Bom, aí ela fala aqui, vai falar do farol, né? E ela acaba falando também sobre um astrônomo que tem aqui do lado, que é vizinho daqui, né? E aí nisso a conversa vai indo, vai indo, vai indo. E você vai sair. Aliás, tem que conversar com ela de novo, né? Aí você vai sair e já vai estar de noite. Antes de anoitecer, porque se anoitecer vai fechar tudo, tá? Então antes de anoitecer, só pra constar, vamos vir aqui no templo, que tem uma cena pra gente ver aqui no templo. Ó, chega aqui, né? Pode conversar com as pessoas aí. Se você quiser, você entra nessa porta, você vai ter uma ceninha lá pra você ver as estrelas, né? Não é estrelas, é um pote furado que com luz que fica fazendo estrelinha na parede. E aqui você tem uma cena com dois NPCs, né? Que ele é pobre, ela é rica, né? Eu já conhece essa história? Ele é pobre, ela é rica. Aí a família dela não quer deixar eles se casarem. Aí ele trabalha aqui no observatório. Aí ela fala que não liga para a profissão dele, que se ele é pobre, não sei o quê, porque ela ama ele. E que eles vão se casar. Então, um dia eles vão ter. A família dela vai ter que aceitar. Papapá, papapá. Meu coração, meu amor, eu sei, eu sei, eu sei. Né? E a gente só de bituca ali, né? A gente só. Olha lá. Ah, eu amo você. Ah, uma historinha mais clichê que essa, impossível, né? Olha lá. Aí sobrou, né? O que você tá olhando aí? Você tá procurando aqui? Não tá funcionando essa sala. Vai, vai. Né? Mas é legal de você ver essa cena porque ela gera eventos mais pra frente, tá? Mas só essa cena só. Aqui não dá nem pra entrar, ó. Renovação. Porque essa cidade aqui, na verdade a gente vai vir várias vezes pra cá, né? A gente vai vir aqui, depois vai pra outra cidade, depois volta pra cá de novo, depois vai, né? Essa cidade aqui vai ser a principal dessa parte do jogo. Beleza? Então vamos voltar lá falar com a Kali, né? A Kali também é importante na cidade. Tudo você tem que falar com ela. Ela é que manda aqui. Princesa que nada. Aí, voltamos. Ó, só de voltar ela já vem, né? Ah, você voltou? Não, tô lá ainda. O ruim que ela demora. Tá bom, minha filha, vamos. Ó, tem que posicionar, aí vai, aí conversa. Eu sei, esse episódio vai ser só de conversa, mas, né, por culpa da Kali. Da Kaffi, ou eu vou chamar de Kali, né? A Kaffi. Ah, sim, quero saber, tal. Pode falar. Ah, não, de novo. Ela fez a mesma pergunta. Não, minha filha, vamos. Vamos, roda. Gira essa roleta. Que na verdade a gente vai perguntar sobre o Lloyd, né? Ó, tá certo, tal. Ó, a gente tá perseguindo o Lloyd, né? Que foi o que ele cochichou aquela hora. Aí ela, ah, tal.
Vocês dois estão cochichando aí, beleza? Sim, eu quero. Vai, fala aí. Ama o negócio, beleza. Ou seja, aquela hora eu fiz isso aqui à toa, né? Então eu tinha que ter falado com ela de novo antes de sair, só pra não repetir. Então façam isso, tá? Converse com ela duas vezes pra ela não ter que repetir o diálogo de novo. Aí, beleza, tá ocupada, pararana. Aí isso aqui. Agora sim, ó. Vamos conversar aí com ela de novo. Ah, você quer saber mais? Então vamos lá, vamos reunir de novo. Olha lá, ela está procurando um homem chamado Lloyd. Aí ela fala que ela não. Ela pensa, né? Ela fala que ela não conhece. E que se ela não conhece é porque o cara não veio aqui. O cara não veio nessa. Você tem noção como que a menina é fofoqueira? Se ela não conhece, se ela não ouviu falar, é porque a pessoa não tá na cidade. Desculpe, mas a única coisa que eu sei, né? É isso aí. Aí é o seguinte, outra coisa que tem aqui é que finalmente a gente vai conhecer a NPC. Ó, agora ela falou do astrônomo chamado Fester, né? Ele conhece sobre The Moon That Never Sets, né? Alguma coisa como a lua que nunca se põe, a lua que nunca desaparece, alguma coisa assim. E é com ele que a gente vai falar, tá? Daí, falando com ele, a gente vai se livrar do resto da cidade. A gente finalmente vai abrir um caminho pra ir. E a gente vai conhecer a... aqui é o Black Monster, ó. Chamado Black Monster. Ele estuda, né? Porque a lua tem a ver com o Black Monster. Por isso que o Dart se interessa, né? E o NPC que a gente finalmente vai trocar... Não consegui falar isso. Finalmente vai trocar as Stardust, né? A gente tem 25. A primeira troca, se não me engano, acho que é com 15. 15 ou 20, mas... né? Já estamos 25. Aí, ó, agora anoiteceu. Tá vendo que tá o cara aqui, ó? Se você não pegou o Stardust antes, fica meio complicado. E agora anoiteceu. Aí agora o guarda não deixa a gente sair, né? Só que é só você vir aqui. Acho que é aqui. Não, aqui tá fechado. A casa do cara é aqui, ó. Aí vai bater na porta. Bate, meu filho. Você é louco? Você é louco, filho. Tá tendo assalto, tá tendo, né, gangue de bandido pra lá e pra cá. Chega um nego batendo, sei lá, 10 horas da noite na sua casa. Ah, mas não atendo mesmo. Mas não saio nem pra espiar quem que é. Ó, aí o velho demora um pouco, né? Aí a... Olha lá, a Jana bate. Sr. Fester, o senhor está em casa? Sim, sim. É, voz de mulher, o velho atende, né, desgraçado? Quando foi o outro que chamou, ele não queria nem saber, mas voz de mulher falou: opa, opa, minha filha, vem cá com o tio Fester. Minha família Adams, mas vem cá com o tio Fester, né? Aí vai falar sobre a lua, né? Sobre o negócio lá. Ai, meu filho. Ó. Não posso jogar outras pessoas, né? Também pode jogar por aqui. Ah, agora vai ter a CGzinha, vamos ver. In astronomy, a moon that never sets cannot exist. Cannot exist? That's right. Stars travel the sky by catching the winds of time. But this moon isn't affected by time. It never moves day or night. That's why it's called the moon that never sets. After counting 108 years, when the moon that never sets glows red, a moon child descends upon the earth to fill the world with holy bliss. A poem of yore telling the fate given by the moon. However, what we really get is the spawning of destruction and fear, that is, the Black Monster. Black Monster!
Why a demon, not a blessing? What does it mean? The mystery has yet to be resolved. E tá aí a historinha do da lua, né? E do Black Monster. Então, quando essa lua aparece, o Black Monster também aparece e destrói, né? E mata e, né? E quando ela some, né? Entre aspas, some, né? Mas daí ele some também. Então, tem uma ligação entre a lua e o Black Monster. Tá certo. Aí, né? A gente seguiu o Black Monster. Bom, agora aqui, né? O velho ainda se engraçou. É aquele negócio, né? Darth Shanna sempre tem que ter um negócio, né? Aí o velho se engraçou para o lado da Shanna. Falou: ah, você é bonita, não sei o quê. Aí você pode ignorar. Ou você pode dizer: quem você tá dizendo que é bonito? Né? Olha lá. É isso mesmo que eu vou responder. Como assim, velho? Olha lá. Ela fica brava. Como assim? Ele me chama de bonita, você tá falando que eu não sou bonita? Para com isso. Eu tenho bons amigos e bonitos. Bons e bonitos amigos. É de fazer inveja. E aí toca o sino. Toca o sino, pequenino. Não, não é Natal. É hora do cara ir lá ter a audiência com a princesa Lisa, né? Ele é o governador dela. Porque aqui temos duas princesas, né? A princesa Lisa e a princesa Emily, que é aquela que a gente já conheceu. Então vamos lá, né? E, ó, ele fala que se a gente quiser dar uma olhada na lua, é só subir aqui no telescópio, né? Que ele vai deixar disponível aí, deixou a casa, a chave com a gente, né? E foi embora, porque a princesa chamou. Então, vamos subir aqui, só pra dar uma olhadinha. Aí a lua, né? Tá bonitona a lua. É a lua cheia de lua, né? A lua tem um monte de lua em volta. E é isso aí. Agora, né? Tá à noite, hein? Você ainda tem... Praticamente isso aqui é obrigatório fazer, tá? Que é o quê? Você vai ter que vir aqui, ó. Porque tem que passar a noite. Senão não dá pra sair da cidade. Você vem aqui. Essa casa aqui, ó. Se você lembrar, ela tava fechada, né? Tem muita coisa que abre durante a noite e fecha durante o dia. Tem coisa que fica aberta nos dois, tem coisa que fica fechada nos dois, né? Mas se você entrar aqui, você vai encontrar um cara aí que ele é o Nello, né? Ele é o representante do Green Project, né? Pra tornar o marrom barrento em verde, né? Pra restaurar desertos e desertos pra voltarem a ser florestas, né? Eu nem fez referência a Chrono Trigger, né? Imagina. Bom, aí ó, pra ser brilhante, você também deseja fazer parte da brigada do verde, transformar a terra de volta, né? Aí você responde, né? Se você quer ou não, colocar que sim, né? Aí ele vai te explicar, e né, essa explicação vai durar a noite inteira, né? Ele vai ficar falando. E nesse meio, a gente vai descobrir que tem que ir pra uma cidade aqui perto, que é a Cidade das Flores, né? Olha lá, o Albert se interessou, né? Pela revegetalização, né? Faz parte de ser um príncipe, tem que cuidar do meio ambiente, meu filho. Sustentabilidade, né? Desde os tempos antigos, sustentabilidade é a palavra, né? Aí ó, flores, né? Daí o cara vai falar aqui: ah, você está excitada com isso, né? Tal, a sua aventura. Você viu flores por aqui? Você não lembra? Olha lá, humanos estão crescendo longe do verde, né? Apenas da paz à mente, mas nos deixa malévolos, né? A falta do verde, né? Olha lá, tem frutas, vegetais deliciosos,
tudo. Tudo é gerado no verde, né? O cara nem é vegetariano, imagina. Ó, até anoiteceu. Aliás, até escureceu, né? Vai passar o dia. Ai. Sim. E vambora. A chave para o problema. Ah, não sei o que. Tá bom. Essa parte é chata mesmo. Não tem jeito. Mas tem que passar, né? RPG é assim. Tem que passar as partes boas e as partes boas. Põe. E tá aí, né? Ó, agora você vem aqui pra... pra frente, né? Do negócio. É praticamente onde você chegou, né? Aí mudou a câmera de novo, né? E é aqui que o povo vai conversar, ó. Né, o sinal dos Lloyd por aqui. Imagine o Imperador do tenha mentido pra gente, né? Não imagino que ele tenha falado isso, já que o cara, né, morreu. Bom, confiar na informação, é, que ele ouviu que ele tinha vindo pra Tiberoa, né? O país de Tiberoa. E se a gente andar por aí, uma hora a gente cruza com o Lloyd, né? Bom, o... A Rose fala ali do... É, ela fala ali da gente andar com o rei, né? Que devia ter alguns privilégios e tal, né? Mas não é bem assim, né? Aí o Albert até fala pra parar de chamar ele de rei, né? De rei, de príncipe. Porque é perigoso pra viagem, né? É. Tem que parar, né? Tem que parar, então fazer o quê? Para de usar a sua majestade. Você vai meter a gente em problema se alguém ouvir isso. Né? Porque você tem uma. Pensa bem, tem uma gangue de bandido. Aí você tá andando com o rei. Quem que esse cara vai atacar? O rei, né? Que é o cara que tem a grana. Vai atacar o mendigo ali da esquina? Não. O bêbado? Não. Vai atacar o rei, né? Olha lá, vamos pra Donal. Né? Que é a cidade das flores e não sei o que do mar. Certo? Então é isso aí. É isso aí, pessoal. É, não esquece de deixar o seu gostei se você gostou, se não gostei se você não gostou, né? Facebook e Twitter sempre na descrição do vídeo. E antes de eu terminar o vídeo, né? Eu disse que a gente encontra o NPC que troca as Stardust. Então é só voltar aqui, ó, no barzinho da Café, né? Você entra aqui, conversa com ela, né? Ela vai estar discutindo aí com a Martel. É o nome da NPC, é Martel. A gente já encontrou ela antes, lembra? A gente encontra sem querer, empurra ela. Ela pergunta sobre Stardust pra Café. A Café fala que não entende nada sobre isso, não conhece, nunca ouviu falar. Aí a gente chega, a Café mais que depressa empurra a mulher pra nós, né? Empurra a mulher, fala, ó, tá aqui, pergunta pra ele que ele sabe. Ele deve saber, eu não sei de nada. Né? Ah, ó, tive uma boa ideia. Pronto, junta vocês dois, né? Fala sobre o Stardust aí, falou. É, fica os dois ali sem entender nada. Mas tá bom. Olha lá, daí ela fala que a gente trombou com ela em Bailey, né? Foi em Bailey, não lembrava onde que tinha trombado com ela. Aí a gente tromba, ela cai e tal, você ajuda ela. É... Aí ela fala que tá procurando o Stardust. Se você já coletou os Stardust que dá pra coletar, até agora você vai ter 25. 25 vai dar pra trocar por 2 itens, tá? É, o total são 50 Stardust, mas o número de itens acho que são. Acho que são 5 ou 6 itens que você troca com ela. Tá? A maioria vão ser amuletos e acessórios, são bons. E o último vai ser um item especial pra gente poder enfrentar um chefe secreto. Tá? É, chefe secreto é tipo o weapon do Final Fantasy, né? Você só consegue se você tiver algum requisito especial para conseguir enfrentar ele. Ó, você tem Stardusts? Tá bom, meu filho, eu tenho. Olha lá, tem 25, né? Toda vez que você fala com ela, ela fala quantos que você tem no total, né? Aí, ó, agradeço e tal. É, em troca, pegue isso. Algumas coisas raras, eu prometo para você. Ó, um physical ring e um amuleto, né? Vamos lá dar uma olhada. Vamos dar uma olhada no item aqui. É, não, Armed. Cadê? Tá aqui por último, né? Ó, amuleto. O amuleto, ele dobra o MP,
né? Então, que nem, por exemplo, a Shanna ali, ela tem 40. Se eu equipar, ela fica com 80, tá? Até vou, acho que, deixar equipado nela, que ela usa bastante magia, né? E esse aqui aumenta 50% do HP, tá? Ou seja, metade do HP. Pra quem que seria bom? Dart tem bastante. Como eu tô usando a Rose, eu vou colocar nela. Coloco nela. Não, deixa ela. Não, vou colocar, vai. Vou colocar nela porque ela tem 500. Aí, ficou com 700 e pouco de HP, né? E ajuda. Ela não morre tão fácil, beleza? Então agora sim, é isso aí, tá? Não esquece de deixar o gostei, não gostei, comentar o que você achou, dúvidas, sugestões, críticas, deixa aí, tá? Vou só sair aqui pro mapa. E é isso aí. Se você for novo no canal, se inscreve, beleza? Até o próximo vídeo. Valeu e falou!